anoitecendo. Então, você tem cobertor de morango pra botar aqui no negócio? Que barulho é esse? Talvez pode ser agora no mal. Pode fazer esse barulho? Ai, irmão, eu sei quem é. Só pra ter uma coruja. Ó, aqui o lanterna. Só que os irmãos não sabiam é que eles estavam no jogo 99 noites. Irmão, cuidado. Você pode ir até... Ai, esse menino é todo puritado. Irmão, eu vou dormir. Irmão, o que foi? Eu vou dormir. Tem um monstro super bizarro lá fora. Não, a gente trouxe barraca. Tá bom, pega. Deixa eu voar. Cuidado! Irmão, o que é isso? É muito feio. Mas ainda bem que a gente tem essa caçuinha pra proteger. Aquele monstro é super bizarro. Parece um cervo super grande. Irmão, bora comer logo. Irmão, eu tô com saudade até da mamãe. Eu não sei porque ela não deixou. Mas é sua culpa, né? Porque minha... Você que decide fugir. Aí Aí ela então- não queria mais deixar a gente lá. Então... Por favor, você... Então bora dormir. Ah, não, tá aquele moço. Eu vou tancar isso daqui. É um super bizarro. Tanquei. Esse barro. No dia seguinte... Vou tomar banho. Ah, nem tem negócio pra tomar banho. Tem que tomar banho aqui, irmão. Mesmo logo na cara. Pontinha, tomei banho. Leva esse monstro bizarro. Irmão, eu trouxe pelo menos roupa porque eu fugi de Eu casa. acho que tá na hora de caçar o monstro. Eu tenho que encontrar ele. Eu tenho que encontrar ele. Ele não pode ter sido tão ruim. Acho que eu ouvi algo. Foi tipo um rugido. Ele vai sair daqui. Não. Não acredito que eu achei isso. Muito bizarro. Eu achei um chapéu. Algumas pessoas já morreram aqui. Não é possível. Mas olha o que eu achei, meu. Nessa capela aí eu achei tipo um chapéu de algum Isso aqui é uma lanterna, não sei porque eu trouxe. Isso aqui é uma faca, por não sei porquê. Tá bom, lá. Eu trouxe uma faca pra lá. Duas coisas bizarras que eu encontrei, mano. Eu ouvi um rugido, aí eu encontrei um chapéu de alguma pessoa morta. Um chapéu de uma pessoa morta? É. Irmão, você tá perdendo isso. E eu fui na capela e ainda ouvi um rugido parecendo de um monstro. Irmão, você tá sonhando aí porque eu não ouvi nada. Eu sou. Também você não tava na capela. Irmão, Foi vem tipo um comendo aí rugido que eu de comi. um cervo. Irmão, já comeu o pãozinho Muitas que eu coisas. achei. Você tá perdendo, hein, irmão? Vem, dá nessa cadeira, mal. Tá tudo escuro. Na tarde. Bom. Dum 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 dum. Ai, corre. Corri. Eu vi uma coisa quase cabra passando correndo. Eu acho que não é cabo. Tem um monstro terrível, a gente precisa ir lá. E não é monstro. É tipo um cervo muito marrom escuro, muito. E eu também vi um chip na cabeça. Você não acha isso bizarro aqui, não? Irmão, Fica protegida. eu acho que eu peguei o mapa. Mapa não. Tem um servão. Cuidado, ele pode matar vocês
ou mais uma pessoa. Parabéns, vocês estão no jogo 99 noites na floresta. E você precisa tentar sobreviver. Se vocês sobreviverem, vão ganhar uma casa só pra vocês. O super bizarro é um pelo. Eu trouxe o rádio. Eu vou ver do que esse pelo é. Bora lá? Isso que fica no meu rádio. Isso aqui é um pelo de cervo. Ah, não, estamos em perigo. Peraí! A noite está se aproximando. Não, já estamos em perigo. Cuidado, vamos da casa de vocês. Tá quase a noite e algo aqui muito forte, quebrando essa barraca. E ainda mais. Aviso! Hoje vai vir algo na sua fogueira. Cuidado! Apagou sua fogueira, não colocou na plana. Então vamos pegar. Cuidado! Algo hoje vai se aproximar da sua fogueira. Fique armado! Peguei, não. Bora lá, fogueira! Eu acho que eu vou ficar espiando pra ver se algum vê. Caçadores de lenda, only we awaken all fat in the kingdom of the all red. Irmão, vai dormir, irmão. Eu vou dormir se eu pegar esse filho. Eu vou ver aqui. Eu sou novo. Irmão, eu encontrei um negócio bizarro. Ai! Tem algo. Não. São muito bizarras as coisas. Já achei o rugido. Chapéu de uma pessoa morta. O pelo de cervo. E agora chifres de alce. Cervo, Brasil. Em um lugar no fundo da floresta